Amigo do canal do Valdir Damasceno, aqui de Deodora, hoje nós estamos aqui com um grupo de motociclistas de São José dos Campos, o Fernando, o Zé Luiz e o Quinho, né? Isso. É, que estão aqui visitando a nossa cidade nesse feriado prolongado. E eu gostaria de bater um papo com eles para saber o porquê que eles escolheram Deodora, quais as impressões que estão levando aqui da nossa cidade. E o que, que significa exatamente essa nobre arte do motociclismo? Vocês são de São José dos Campos? São de São José dos Campos. Qual foi a intenção e o objetivo real dessa viagem de lazer que vocês estão fazendo aqui? O Motoclube Ruá, ele tem isso por carisma, né? Nós somos ligados à Igreja Católica, né? Sim. E nós surgimos na paróquia Espírito Santo, né? Em São José dos Campos. E desde então a gente tem feito esse trabalho de evangelização através das nossas motos, né? Seguindo a orientação do próprio Papa Francisco, que falou: vai, sai, né? Evangelize além das portas da igreja. E esse foi o modo que a gente achou, né, de interessante de unir o útil ao agradável. Porque todos nós éramos motociclistas antes do Motoclube Ruá. Aí nós resolvemos nos organizar como motoclube. E parece que vocês fizeram também uma doação para isso, o isso, aí, né? Aí com essa vamos dizer assim, novo jeito de evangelizar, a gente percebeu que nas nossas viagens a gente poderia fazer algo mais. Sim. O próximo, né, nas cidades que a gente ia. Quando a gente assumiu esse nome, foi o próprio padre, né, o padre Luiz Fernando, que era pároco da nossa paróquia, que autorizou a formação do motoclube, usar a sede, né, a igreja, a sede do motoclube. Ele deu esse nome pra gente, Ruá, né? Que é o vento do Espírito, sopro divino, né? Sopro divino. E todas as vezes que nós nos reunimos nas nossas reuniões, a gente, quando define o destino para nossa viagem, a gente coloca, pede para que o Espírito Santo nos dê um caminho para onde que a gente precisa ir fazer essa ação social, né? E aí surgiu, através dessa reunião, né, depois da oração, que a gente reza o terço e tal, e a gente surgiu a proposta de vir para cá, né, fazer essa visita à cidade, né, a visita ao asilo, através do Dilson, que é o nosso diretor social do motoclube, e é também de Deodora. Aí depois que a gente foi entender qual era a real situação do asilo. E graças a Deus foi uma bênção. A gente sentiu muito forte a presença de Deus aqui, né, no asilo. E na receptividade também da cidade de Deodora, na pessoa do Jailson, da Célia, né, que nos acolheu com bastante carinho, do padre. O padre foi, nossa, né, a bênção de hoje foi uma bênção mesmo do céu, uma unção de Deus. E aí é isso, nós somos há 3 anos já, conseguimos bastante amigos aqui na região. Um dos nossos amigos, um motoclube parceiro nosso, Lobos Indomáveis, de Maria da Fé, de Cristina, né, eles estão aqui com a gente hoje. Vieram também pessoas de outros motoclubes, do Motoclube Largados de São Paulo e também do Lacraios, né, de São José dos Campos, o diretor Maurício, e do Lacraios, o Cabal. E a gente está aqui fazendo essa evangelização e essa doação. E uma característica muito interessante, e com certeza os membros aí, e ouvintes e assistentes de todos do canal do YouTube, sabe que São José dos Campos é um local onde tem uma grande quantidade de heliodorense, né? Inclusive alguns bairros lá têm essa característica. E quantos membros tem hoje o motoclube? Nós estamos na faixa de 35 a 40 membros, né? A intenção do motoclube não é crescer muito, do motoclube lá. É que você tenha qualidade nos membros, né, que estão envolvidos. Queremos sim, se Deus quiser, se for da vontade de Deus, que o motoclube cresça. Mas o mais legal nessa história é o seguinte, é que essa ideia de motoclube, né, que vá atrás, isso todos os motoclubes fazem, que vá atrás, que faz a doação, isso é o cerne do motoclube, o ar, é além disso, um pouco além disso. Né, olhar para as pessoas da comunidade e ver nelas o irmão. E quebrar esse paradigma também.
É, e também o paradigma do tal do motoqueiro e do motociclista, isso, né? Isso. É colocar, principalmente aos jovens, que o motociclista ele é um condutor consciente, responsável, tem uma atividade social deliberante, muito séria. Isso, né? Isso, isso eu acredito que é um dos maiores objetivos do motoclube do Brasil, principalmente. Com certeza. E o mais legal, né, Zé, que a gente sempre comenta com as pessoas, esse paradigma, quando a gente entra coletado dentro da igreja, as pessoas olham lá de fora, falam, os bagunceiros, não é isso. Não, os caras usam caveira, é morte. Falam, não, para o motociclismo, a caveira é sinal de igualdade. Né, porque embaixo dessa estrutura toda que nós temos aqui, o que sobra é a caveira. Então ele pode ser negro, eu sou branco, o outro é mais branco ainda, tem um amarelo, tem um gordinho, tem um magrinho, mas todos nós, embaixo dessa estrutura, nós somos iguais. É, e o que eu notei também, e a gente nota sempre em todos os clubes, é que as esposas, as noivas, as namoradas, normalmente vem junto, sim, né? Sim. Ela sempre participa do processo. Dentro do motociclismo existe um cavalheirismo, uma estrutura muito assim, uma etiqueta, vamos dizer assim, muito legal, né? Então, por exemplo, se você vai num evento de motociclista, você nunca vai ver um coletado chegando próximo da mulher do outro, começar a... Não existe isso, existe um respeito. Se o irmão está vestindo o colete, eu tenho que respeitar o colete dele, respeitar a esposa dele, Ana, o namorado dele, né? Então, assim, tem toda uma etiqueta, né? Tudo isso. E é por isso que se usa o seu brasão, se usa o colete, né? Que é para mostrar esse respeito. É, e nós queremos, inclusive, como membros aqui da comunidade, principalmente do canal Valdir Damasceno, dar as boas-vindas a vocês, esperar que vocês tenham levado a melhor impressão aqui da nossa cidade de agora, né? Inclusive, se vocês quiserem levar uma mudança de Deodoro, que é tanto, ela é vendida na padaria. Ah, que legal. Então, eu inclusive, sou editor, nós fizemos essa revista agora, por ocasião dos 70 anos da cidade, colocando uma série de características da cidade. Caso tenha interesse, está lá. Tá joia, tá? Isso é legal. E agradecer muito a presença de vocês. E é mais uma matéria aí para o canal Valdir Damasceno, com a panorâmica aqui das motos que eles estão usando para essa viagem. Muito obrigado a todos. Eu tenho também, eu faço parte do grupo também, eu vou lá em Maranhão. Tá bom? Beleza. Parabéns a vocês. Um abraço.